الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم Estimados irmãos, Suratul Alaq, os primeiros 5 versículos deste surat que acabei de recitar, marcaram o primeiro momento da revelação do Qur'an al-Karim para o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Os outros versículos, porque o surat é composto por 19 versículos, os restantes versículos foram revelados mais tarde. Mas hoje, quando recitamos o surat, Surat al-Alaq, não encontramos nenhum desfasamento entre os conteúdos e os temas que o surat trata. Portanto, vamos fazer uma reflexão em torno da globalidade do Surat al-Alaq, desde o primeiro ao último versículo. Quais são os temas centrais tratados neste Surat, estimados irmãos? Logo nos primeiros versículos, Allah subhanahu wa ta'ala fala-nos do conhecimento. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lê em nome do teu Senhor que criou. Khalaq al-insana min alaq. Criou o homem a partir de um coágulo. Iqra wa rabbuka al-akram. Lê e o teu Senhor é o generoso. Alladhi 'allama bil qalam. Aquele que ensinou através da pena. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Ensinou ao homem o que este não sabia. A partir daí, o ser humano vem para este dunya, não sabe nada, mas depois adquire o conhecimento. Estimados irmãos, na nossa reflexão, queremos refletir sobre o significado de uma revelação divina que logo no seu início traz este elemento de conhecimento. O que é que o Qur'an al-Karim quer nos revelar? O Qur'an al-Karim aqui simplesmente diz Iqra, lê. E depois não diz o que é que vai ler. Não diz. Só diz para ler. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lê em nome do teu Senhor que criou. Estimados irmãos,
primeira coisa que nos aparece aqui é o conhecimento. A importância do conhecimento. E o conhecimento é a base para a orientação do ser humano nesta vida. É por isso que o Corão al-Karim, desde o primeiro momento, incentivou o ser humano a procurar o conhecimento. E depois o Nabi sallallahu alaihi wa sallam vem enfatizar esta questão e diz: Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna. Aquele que trilhar um caminho na busca do conhecimento, por causa disso, Allah também facilitar-lhe-á o caminho para o Jannat. Então, entramos no Jannat por causa do conhecimento. Somos bem guiados na face da terra por causa do conhecimento. Mas depois, muitas pessoas levantaram este questionamento. Qual é o conhecimento de que os versículos fazem referência? Na nossa ignorância, andamos a dividir e dissemos que não. O conhecimento referido aí é o conhecimento do Dini. Os versículos, por acaso, dizem que Iqra, lê, busca o conhecimento do Dini. O que é o conhecimento de Dini? Quando voltamos para o hadith, o Nabi diz: Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Aquele que trilhar um caminho à busca do conhecimento. A palavra ilman vem com o tanwin, não disse yaltamisu fihi ilm. Disse yaltamisu fihi ilman, qualquer conhecimento. Vem no abstrato. Estimados irmãos, a base do Islã e a prosperidade dos muçulmanos reside na medida em que eles próprios muçulmanos vão se munir com a força do conhecimento. Não há povo, não há nação que pode prosperar com a ignorância. Não há. Nós, na nossa ignorância, separamos e dividimos o conhecimento entre conhecimento religioso e conhecimento secular. São terminologias que nós inventamos. O Corão al-Karim não trouxe. Porque aí perguntaríamos, o que é conhecimento secular? Por causa desta incongruência que nós cometemos, houve momentos, e talvez até hoje, há pessoas que dizem que, olha, o mais importante é conhecer o Dini. Essas outras ciências são ciências do Dunia, não nos levam a lado nenhum. Volto a perguntar, qual é a ciência do Dunia, qual é a ciência do Akhira? O Corão al-Karim diz: قُلْ هَلْ يَسْتَوِ الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Pergunta, acaso são iguais, são semelhantes aqueles que não sabem e aqueles que não sabem? Mas mais uma vez o Corão não nos diz, aqueles que sabem, sabem o quê? E aqueles que não sabem o quê? Estimados irmãos, a verdade é que os primeiros muçulmanos nunca separaram que este é o conhecimento de Dini, este é o conhecimento de Dunia, este é o conhecimento de Akhira, este é o conhecimento de Dunia. Não. Conhecimento. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam, depois da batalha de Badr, os muçulmanos tinham feito cativos 70 dos descrentes. Estes foram levados para Madina como prisioneiros. Descrentes. Então o Nabi sallallahu alaihi wa sallam
disse: cada um de vós que queira voltar para a sua família deve pagar o seu resgate. Aqueles que tinham posses pagaram, mas haviam alguns que não tinham dinheiro. Como é que vão pagar o resgate? O Nabi deixou ir a borla? Disse: não. Se aqueles que não têm dinheiro, se é que sabe ler e escrever, o seu resgate será ensinar 10 crianças dos muçulmanos a ler e a escrever. Agora, estimados irmãos, acham que estes descrentes iam ensinar as crianças dos muçulmanos o quê? Hadith, tawhid? Não. Era para ensinar a ler e a escrever. Com esta medida, o Nabi alaihi salatu wassalam estava a combater o analfabetismo. Um muçulmano não pode viver com analfabetismo. Tem que aprender a ler e a escrever, a falar corretamente. Tem que se esforçar nisso. Hoje, os muçulmanos devem ter esta suficiência. Mandar os filhos para irem aprender diferentes línguas, aprender computador, aprender outras coisas, além de outras ciências, Corão, Hadith, Tawhid, tudo isso os muçulmanos devem aprender. A base é o Corão e o Karim. É que se você não tem base, serás como um soldado sem quartel. Para onde é que te vais refugiar? Então, a nossa base para avaliarmos tanta coisa que se ensina lá fora é o Corão. O Corão é o nosso termômetro. O Corão é que vai me dizer se esta ciência é ciência correta, vou aprender. Esta ciência é ciência errada, não vou aprender. Então, o Corão é o meu termômetro. Mas voltamos para os versículos. Allah subhanahu wa ta'ala traz-nos um elemento muito importante no processo de aprendizagem, na busca do conhecimento. Há um elemento fundamental e chave. Nunca devemos perder de vista. Allah diz: Iqra bismi rabbik. Lê em nome do teu Senhor. Vá buscar o conhecimento em nome de Allah. É que existe um conhecimento que não foi produzido em nome de Allah. Quando o conhecimento não contempla Allah, não é produzido em nome de Allah, o que é que vai gerar? Vai gerar estas correntes ideológicas e filosóficas desligadas de Allah, que só vem espalhar descrença. É por isso que hoje temos grandes doutores que, em nome da ciência, querem desviar a humanidade para a incredulidade. Daí, as filosofias e as correntes ideológicas que passaram por aí, teorias falhadas, que diziam que o ser humano evoluiu a partir de um chimpanzé. É possível? Esse é um conhecimento que não foi produzido em nome de Allah. Por isso nos comparou com macacos. Diz que não, é teoria da evolução. Então nós evoluímos a partir de um ancestral comum, que era um chimpanzé. Mas quando vamos para o conhecimento em nome de Allah, o que é que Allah diz? وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ. Nós criamos o homem a partir da essência da terra. Desde o primeiro momento nós fomos seres humanos. Reparem, o Corão todo chama a nós humanos. Mas quando vamos para as ciências desligadas de Allah, como é que caracteriza o ser humano? Chamam-no de animal. Dizem: o ser humano é um animal racional. Outros dizem: o ser humano é um animal social. Outros dizem que o ser humano é um animal religioso. Quer dizer, não deixa de ser animal. Esse é o conhecimento. É por isso que nós até hoje estamos a produzir esse tipo de conhecimento,
Por isso as pessoas vão para as escolas, vão para as universidades. O que é que eles querem por detrás daquilo que vão aprender? Só ter o diploma, subir de categoria e aumentar o salário. Terminou aí. Este é um conhecimento perverso. Só pode nos levar ao inferno. Não é este o conhecimento que Allah dizia. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. O verdadeiro conhecimento é aquele conhecimento que conduz as pessoas para Allah. Então, esta é a nossa primeira reflexão neste surat. Mas quando olhamos para o surat al-Alaq, logo a seguir ao conhecimento, o que é que encontramos? Kalla, inna al-insana la yatugha, ar-ra'ahu istaghna, inna ila rabbika ar-ruj'a. Kalla, não é assim. Inna al-insana la yatugha. O ser humano certamente ultrapassa os limites e torna-se transgressor. Ele transborda na sua incredulidade. Por quê? O que é que lhe leva a ser perverso e a transbordar incredulidade, a transbordar ingratidão para o seu Criador? Por uma razão muito simples. Ar-ra'ahu istaghna. Tudo porque ele, na opulência, acha-se suficiente e não precisa de mais ninguém. Devem, estimados irmãos, a opulência, a riqueza. O Islã não proíbe termos riquezas, mas proíbe o tipo de riqueza que nos desvia do caminho. Qual é esta riqueza? Estimados irmãos, Allah é o dono de tudo que existe. Os recursos naturais que nós temos, quem criou foi Allah. A riqueza que nós temos, terra, água, ar, recursos hídricos, recursos minerais, recursos energéticos, tudo foi Allah que criou e colocou aqui na terra para o benefício das suas criaturas. Mas o conhecimento desligado de Allah veio explorar esses recursos todos e criou a riqueza. E esta riqueza criou a opulência e foi a causa da depravação do ser humano e da sua arrogância, porque ele acha que tem de tudo e a tecnologia dá-lhe tudo. Resultado, essa riqueza que foi criada longe de Allah não trouxe felicidade nenhuma para o mundo. Antes, pelo contrário, transformou o ser humano no escravo da própria tecnologia. Então, hoje trabalhamos muito, ganhamos muito e não há nada que chegue. Por quê? É uma riqueza, é uma opulência que desviou os seres humanos. E o ser humano, quando se mostra ingrato para com o seu Criador, cria estas correntes, estas filosofias, sistemas econômicos que só trazem problemas para a própria raça humana. Nós estávamos felizes quando não sabíamos que tínhamos riqueza. Hoje, a tecnologia veio mostrar-nos que, afinal de contas, Moçambique está repleto de riquezas. Essas riquezas trouxeram a felicidade para nós ou trouxeram-nos problemas em Cabo Delgado? Trouxeram-nos problemas em Cabo Delgado e em toda parte. Guerras entre nós, corrupções, violações de direitos humanos. Todos estes problemas estamos a viver hoje. A vida tornou-se cada vez mais difícil, o custo de vida. É por isso que cada um quer morder o outro, por causa dessas riquezas. Porque esta riqueza nunca foi produzida em nome de Allah. E é uma riqueza que nos leva a esquecermos do Akhira. É por isso que o Corão diz, Inna ila rabbika ruj'a, o retorno será para o teu Senhor. Hoje as pessoas vivem como se fossem viver eternamente.
Ninguém pensa que vai morrer. Queremos ter. Quanto mais temos, mais queremos ter. Por isso, quando acordamos, a preocupação o que é? Encher o bolso, não há nada que chega. Não há nada que chega. As pessoas vivem 30, 40, 50 anos. Você pergunta, mas meu irmão, você sabe fazer o wudu corretamente? Não sabe. Diga-me lá, nestes últimos 10 anos, quantos suratas memorizaste só do Juz o Amma? Já realmente não tive tempo. Por quê? Estava muito ocupado e sabes a vida como é que é. Estão a ver? É por isso que este surat, sendo o primeiro surat a ser revelado, desde aquela altura já trazia este tipo de advertência para a raça humana. Foi aqui onde nós nos perdemos. Fomos buscar o conhecimento longe de Allah. Procuramos produzir a riqueza longe de Allah. O resultado disso é o tipo de vida que temos hoje. Ninguém está satisfeito com nada. Você, quando ouve falar de 1 milhão, parece muito dinheiro. Mas quando te dão já nas mãos 1 milhão, com os problemas que tens, 1 milhão já não é nada para resolver aquilo. No mesmo dia termina. Por quê? Porque são riquezas que Allah não abençoou. Allah não abençoou. Inna al-insana layatugha arra'ahu staghna inna ila rabbika ruj'a. Este conhecimento longe de Allah, esta riqueza longe de Allah, em matéria de din, qual é o primeiro pilar do din que vai procurar destruir? Respeitados irmãos, o conhecimento e a riqueza produzidos longe de Allah e em nome das nossas ganâncias, a primeira coisa que vai procurar destruir do din é o salat. O salat, que é a relação extraordinária entre o servo e seu criador. Eles vão procurar destruir isto. Uma vez que a pessoa não tem salat, já não tem nenhuma comunicação com Allah. Não tem. Hoje, o tipo de trabalho que nós temos, o tipo de vida que nós temos, subcarrega-nos de tal maneira que já não temos tempo de fazer o salat. E se por acaso fazemos o salat, não estamos a fazer o salat de acordo com aquelas normas e o sistema que Allah estabeleceu. 5 salats nas suas devidas horas. Não há. Por causa das nossas ocupações. É isto que Allah dizia. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Já viste aquele que proíbe um servo quando este pratica o salat? Ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa. Já viste se este está bem guiado ou ordena para que as pessoas temam a Allah? É o salat. Estamos ocupados, não temos tempo para o salat. E o salat, houve tempos em que as pessoas diziam que, olha, não, o salat prejudica a produção. Estimados irmãos, o salat prejudica a produção. Quantas horas tens durante o dia? 24 horas. 24 horas. Allah pediu-te quantos salates por dia? 5 salates. Quanto tempo, qual é o mínimo de tempo que um salate leva? 5 minutos. Se você tirar 5 minutos de Al-Fajr, 5 minutos de Dhuhr, Asr, Maghrib, Isha, durante 24 horas, Allah só quer de ti 25 minutos. E estes 25 minutos, Allah não quer que você dê de uma só vez. Durante o dia, 5 minutos na hora de Al-Fajr, 5 minutos na hora de Dhuhr, hora de Asr, Maghrib, Isha. Quanto tempo te resta? 23 horas. E alguns minutos. Se você não conseguiu produzir em 23 horas, vais culpar o salat que te ocupou 25 minutos apenas?
Isto de sexta. De sexta, de segunda a sexta-feira. Tem sábado e domingo. Fim de semana. Os que mais fazem barulho por causa do salat são os que durante os finais de semana nem sequer salat fazem, onde não estão a trabalhar. A culpa é do salat ou é a negligência da pessoa? Estimados irmãos, temos irmãos que fizeram contabilidade e auditoria, podem fazer esses cálculos, o tempo que nós perdemos no salat. O problema não é no salat. Você, quando é preguiçoso, sempre vais buscar algum pretexto para justificar a tua preguiça. Só isso. Só isso. Allah facilitou-nos muito. Se você não tem água, faz tayammum. Se não consegue fazer salat de pé por doença, faz sentado. Se não consegue sentado, faz deitado. Se estás de viagem, podes reduzir. Podes fazer a junção de dois salates numa única hora. O que é que você quer mais? O que é que você quer mais? As pessoas dizem que, olha, não, é que eu custa-me acordar aquela hora da Al-Fajr. Esse é o discurso dos jovens. Mas são os mesmos jovens que depois vão gastar noites e noites a brincarem até amanhecer. Estimados irmãos, há coisas que nós temos que sentar para refletir, para sabermos o que é que nós realmente queremos. Então, os assuntos que foram levantados aqui no Surat Al-Alaq, ao longo dos 23 anos que o Nabi alayhi salatu wassalam viveu como profeta e mensageiro de Allah, foi detalhando. Este primeiro surat do Qur'an al-Karim, quando logo a primeira revelação nos fala do conhecimento, nos fala da riqueza, quer mostrar a importância que a riqueza tem em nossas vidas, mas quando esta riqueza está longe de Allah, torna-se numa maldição. Torna-se numa maldição. O que é que as pessoas perdem se souberem agradecer a Allah naquilo que Allah lhes deu em termos de riqueza? Allah dá-te riqueza, usa para ti e para a tua família. Estenda isso para vizinhos, amigos, a sociedade inteira. Tira o zakat, tira o sadaqa para os necessitados. Achas que aquilo que depois resta, Allah não vai abençoar? Como é que os nossos pais viveram? Encontravas numa família, o chefe da família era o único que trabalhava. E quanto é que recebia? Não tinham os diplomas que hoje temos. Não trabalhavam em grandes organizações onde hoje nós trabalhamos. Mas com aquele pouco que recebiam, porque sabiam agradecer a Allah, conseguiam alimentar a família, conseguiam pôr os filhos na escola. Hoje, qual é a nossa situação? O pai trabalha de dia, à noite estuda. O filho trabalha de dia, à noite estuda. A família toda trabalha. Quando acaba o mês, todos eles recebem e não chega para nada. Por quê? Porque Allah não abençoou. Não abençoou. Hoje nós consumimos mais do que produzimos. O que é que nós esperamos com isso? Então, nós muçulmanos temos alternativas que Allah nos deu. A única coisa que nos falha e nos trama muito é a nossa desunião. É a nossa desunião. Os muçulmanos deveriam trabalhar como um único corpo. Harmonia e equilíbrio. Este corpo, o braço sabe o que é que deve fazer, a perna sabe o que é que deve fazer, o estômago sabe o que é que deve fazer. Tudo, cada um trabalha no seu setor. Mas todos estes órgãos trabalham para o bem-estar, para o equilíbrio do próprio corpo como um todo. Imagina se um dia o estômago discutisse com o braço. Dizer, não, eu não te conheço. Também, se o estômago fizesse uma conferência, de olha, este braço não presta. O que ele faz também não presta. O único órgão importante aqui sou eu, estômago. O braço também vai fazer o mesmo. Haveria harmonia no nosso corpo? É o que nós fazemos. Hoje este muçulmano quer denigrir a imagem daquele muçulmano. Este grupo despreza o trabalho que aquele grupo faz.
e assim sucessivamente. Então somos totalmente desintegrados, desequilibrados. É difícil, estimados irmãos, é difícil. Era suposto os muçulmanos, com a riqueza espiritual que têm, a riqueza do conhecimento emanado do Corão que têm, estas normas todas que o mundo inteiro não tem, mas os muçulmanos têm, era suposto os muçulmanos serem uma comunidade completamente diferente, uma comunidade extremamente rica, não só em termos materiais, mas em termos morais, em termos espirituais. Hoje nós nos transformamos na espuma que é movida pelas águas. Onde vão as águas, nós também vamos para lá. Quer dizer, não temos identidade própria. Não temos identidade. E é vergonhoso quando você ouve um não muçulmano que te serve uma bebida alcoólica. Quando você diz que não bebo porque sou muçulmano. Ele mesmo diz, olha, mas eu tenho amigos muçulmanos que bebem. Talvez tu não bebes só por fanatismo. O que é isto? Então, os muçulmanos que bebem são os moderados. Como é que o islamo pode triunfar, pode progredir com este tipo de muçulmanos? E vem mesmo e diz, olha, eu, meu irmão, sou muçulmano, mas não sou religioso. O que é que está a dizer mesmo? Talvez precisaríamos de ir buscar Aristóteles para podermos decifrar esse enigma. Sou muçulmano, mas não sou religioso. Está a tentar nos dizer o quê? Estimados irmãos, até Iblis conhece Allah. Como é que o muçulmano não pode conhecer Allah? Iblis, quando prometeu desviar a humanidade, não disse pela minha força, disse wa izzatika, ou fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, pela tua majestade, oh Allah. Ele ainda está, quer dizer, quer a força de Allah para desviar o ser humano. E o ser humano chega aqui e diz que não, eu não preciso de Allah, sou eu só, mashallah, tenho tudo. Não, estimados irmãos, precisamos prestar atenção. Portanto, queríamos fazer esta reflexão em torno deste surat, para juntos refletirmos sobre aquilo que vai nos garantir a nossa salvação, não só neste mundo como no Akhirah. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansur al-islam wa tu'izz al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma an al-arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin al-hunafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali alayhim sahaib ridwanillah wa ala sa'iri sahabati ajma'in. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة